Christ alone, my hope is found. He is my light, my strength, my song. This cornerstone, this solid ground, firm through the fiercest drought and storm. What heights of love, what depths of peace, when fears are still and striving cease. My comforter, my all and all, here in the love of Christ I stand. Christ alone, who took on flesh, fullness of God in helpless babe. This gift of love and righteousness, scorned by the ones he came to save. Till on the cross, as Jesus died. É como se fosse assim um momento de devoção, em que eles, a partir de hoje, eles vão iniciar a vida deles na fé, e é como se zerasse, assim, se todos os pecados até hoje não existissem mais, né? Eu acredito que todo ser humano tem que ter uma iniciação religiosa. E por a gente crescer no catolicismo, no cristianismo em si, eu acho que é um bom caminho para os filhos. And as he stands at victory, since Christ has lost its grip on me. Sei da importância do batismo para eles, para a vida deles, então era algo que eu sempre sonhei e graças a Deus hoje está se concretizando e hoje eles hoje são filhos de Deus, considerados filhos de Deus. No guilt in life, no fear in death, this is the power of Christ in me. This life is one act. Why do we lay all these traps? We put them right in our path when we just wanna be free. I will not waste my days making up all